Fala galera do meu canal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Passando aí para desejar para vocês aí um ótimo feriadão, né? Hoje 15 de novembro de 2021, dia, né, feriado aí, proclamação da República, pessoal. E eu tô aqui, ó, na estrada, né? No restaurante aqui, ó. Restaurante churrascaria, galera. Restaurante churrascaria dos amigos. Então é isso aí, pessoal. Um ótimo feriadão a todos. Deus abençoe a todos. E vamos que vamos.